Nesta quadrada delícia chega a fausta notícia. Maria vai dar a luz, sem fazer ver ao branco, por obra do Espírito Santo, nasce o menino Jesus. Sem berço de ouro ao templo, nasce pobre para dar exemplo, redome e cabureiro. Vai dar, provando que a humildade é a
so much fun.